Hoje em mais um vlog. Estamos num bairro tranquilo. Acompanhe o trajeto até a BR-381. Esse local que estamos passando foi aberto recentemente pela prefeitura e ficou muito bom essa ligação da Azul aqui. Antes era um trilho fechado, tinha seco, agora tá perfeito. Ainda tá na terra ainda, né? Então fazer MTB é bom demais. Já passando aqui na trilha mais fechada, caminho sobre as casas do bairro. Vamos chegar até a BR. Simbora! Já voltando, passando pelo Graal.